E aí galera, Gordo falando e bem-vindos a mais um episódio de Mighty Number 9. E graças à dica de um inscrito no meu último vídeo de Mighty Number 9, eu descobri que você pode saber qual poder é forte contra qual robô. Se você, antes de começar, aparecer uma outra opção aqui, vamos ver onde aparece. Aqui ó. Professor, I have infiltrated the power plant. My blade's hunger waiting only to be unleashed. The lighting here is unstable. I am no stranger to darkness, but Beck should be wary. Então, tipo, isso aqui, já que apareceu o Brand, aqui quer dizer que ela é fraca contra a habilidade do Brand. Então vamos lá! You are all set? Vou aproveitar das vantagens que o próprio jogo nos dá pra facilitar a minha vida. Vamos escolher a habilidade do Brand aqui. Vambora. Eita, escuro! Au! Yay! Opa! Opa! Oh! Bring it on! Yay! Aí aqui nós cai. Vai! Por que, que não tá indo pra baixo? Ah, agora foi! That's one too! Ow! Here we go! Here we go! Bring it on! That's one more. Eu tô ficando em silêncio porque eu tô concentrado. Que vai... Que me ajuda a jogar um pouquinho melhor. Vida. Eu falo que eu tô quietinho pra ver se eu me concentro pra jogar um pouquinho melhor. Eu morro da forma mais idiota possível. Ai, ai. É a minha cara fazer isso. Ainda bem que eu me divirto morrendo idiotamente assim. Ai, ai. Ai, diacho. Yay. Fate has us in store for my blades and I. That's more like it. Here we go. Achei que eu ia morrer de novo. E aí, não morri. É melhor eu continuar em silêncio. Pra não morrer idiotamente de novo. O jeito que ele grita é muito estranho. I see. He's locked inside. Beck, destroy all robots in the area. You'll need their energy to unlock the door. Yay! That's more like it. We clear! Yay! Matei geral! Vida! Ah, que isso? São abelhas? Valeu. Valeu, Brand, mas as abelhas não iam conseguir me pegar por causa do vrido. Opa. Oh, droga. Achei que eu tinha conseguido bater naquele ali. Opa. Ah. Here we go. Que tem? Googly moogly. Look at the size of those turbines. Careful you don't get sucked in, Beck. Essa parte dessa fase. Here we go. Here we go. Essa parte dessa fase que eu achei que não ficou muito bem projetada.
Por causa do... Vocês vão ver a parte que eu tô me referindo. Tem uma parte específica. Tipo essas... De água dessas turbinas. Que são essa... Eu também não gostei muito desse negócio de... Ter esse trem roxo no jogo. Se você encosta nas coisas roxas, você morre automaticamente. Você morre na hora. Au! Sei lá, pra mim faria mais sentido se fizesse dano alto. Ó, aqui. Ele fala que eu tenho que usar quando eu tô agachado. Mas eu não tenho como me agachar, ó. Eu tô apertando pra baixo, o back não abaixa. Mas é pra fazer isso daqui. Só que, tipo... Pelo fato desse trem ser circular, você não tem ideia de onde ele vai tocar a tua cabeça. Eu não sei, eu achei aquele pedacinho ali muito estranho. Acho que essa é uma das poucas críticas que eu tenho pra fazer desse jogo. Mas sobe. De novo. Ih, já cheguei nela. Shit! Droga, errei. Au! Sai! Au! Sai! Ih, peguei! Qual é a outra habilidade que eu tenho mesmo? Volta aqui. Vamos curar, né? Porque eu não tô afim de morrer ainda. Como é que eu desvio dela? Assim? Será? Consegui! Na primeira tentativa. Beck, you saved me. Mission clear. Yay! E agora eu ganhei o poder da abelhinha. E vira um unicórnio. Show. Oh, blast! I see no pattern whatsoever. What in Tyson's name is behind this? Target normalization confirmed. Transferring data now, Professor White. Just a moment. Sonda, has Call been functioning normally this entire time? Well, she was shut down for a firmware update when everything went all screwy. It seems like any bots that were powered off at the moment this all started are fine. Shut down, you say?
No, it couldn't be. Or could it be? You got a theory, Will? Does it also explain why Beck wasn't affected? You rang Dr. Sonda? Where am I off to next? Oh, Beck. Yes, just a moment. Let's continue this later, Will. And no trailing off into a next time. Tipo assim, não explicou nada. Não, tudo bem. Go ahead and choose your next target. Bom, eu vou ficando por aqui. A gente se vê na próxima, galera. Valeu.